Fala a verdade, eu acho que não tô bem. Às vezes sozinho, espero só ligação. Chapado e bolado, sabendo que você é bem. Desculpa ligar. Vocês separam. Começa? E eu peguei o X aí no chão. Primeira semifinal da noite! Zuluzão versus Naju. Naju começa! Quem quer batalha boa, grita sangue! Sangue! 4-2-2-2. Demorou danada, sabe que eu começo na levada, pode pá. É melhor deixar do teu lado aí essa água, que no decorrer da batalha eu garanto que vai precisar. Mas vai precisar tomar uma água. Sabe que a derrota é certa, então pra você só assente. Só que é mais fundo aqui comigo a parada, então não vai aguentar e no final você vai pedir leite. Vai pedir leite, sai miando. Sabe, não vou ligar se da batalha cê sai em pranto, porque cê sabe que aqui eu me derramo. E se vai fazer freestyle mesmo, eu mesmo, ela logo me chamo. Você se chama, tá suave, com certeza não sai humilhando, mas solução é Pantera Preta pelos pretos, junto com cê nas tranças, pra eles entenderem que nós é mais que isso, até ponta de lança. Certo, tamo fazendo a nossa vitória, com Tupac no meio da nota, cê sabe que é trajetória. Então respeito até Maju, mas é só Zulu, tá ligado, não é azul, então rima mais da Ju. Realmente, na nota é Tupac, é porque eu vou fazer justo e vou ganhar muita grana com meu rap. Então, cê sabe, eu tô no corre da do dia a dia, lutando na periferia. Luta na periferia, continua sua história. Guerreira preta de pé no chão, dandara trajetória. Eu olho pra você, então respeite de agora. Se for abraçar uma preta, então cuidado com as argolas. Cuidado com as argolas, porque senão você se enrosca. E aí é um final sem saída. Você falou até da argola, mas é com essa argola que eu vou escolar tua garganta, você não ter saliva. Não tem saliva, cê falou até a mortágua. Tranquilo, não foi você que pediu pra eu tomar um gole da água? Então tem a saliva pra poder fazer freestyle, pra mostrar que Pirituba tá nessa antes do hype. É, tá nessa antes do hype. E eu também tô na caipada há muito tempo fazendo free nos baile. Só que cê não entende ela da zona sul, onde nós tocamos os violão e os verbos tomando. Manda eles tomar no cu mesmo, com certeza. Pra poder entender que isso daqui não é só beleza. Se fosse assim, tomava até uma cerveja. Mas hoje eu tô bem tranquilo, sub-zero com frieza. Eita, danado! Primeira semifinal da noite, na rua da Bozo, o Luzão respondeu, certo? Eu quero ver vocês participando. Vamos que vamos! Votação no ar. Bora, bora! 1-0 Zuluzão, terminou, começa! Ai. Vem, vem! Uou, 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 uou! Tô vendo a vibe, vem, então mata esse cara no trap! Hey! Mata esse cara no trap! Hey! Mata esse cara no trap! Hey, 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 hey! Mais um meme, mata esse cara no trap! Hey! Bota esse cano no trap! Hey! Bota esse cano no trap! Hey! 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 Certo, então matando a mina, você tá ligado sem ter codeína. Qualquer coisa tem até o cabelo roxo. Me desculpa que eu mando a vir pra cima. Rima no alto gritando até alto, porque eu sei que Deus vai ouvir minhas preces. Então você sabe na madrugada eu tô contra todo aqueles vermes. Então, você sabe que você tem a cara no peito. Mas me desculpa, você sabe que é só sustento. Pra quem tem uma com o peito é diferente. Se nunca me aceita que eu sou arca do Flamengo. Fica, fica, fica louca, mano. Fox, flow. E no final de tudo você me passou o seu freestyle ilusão, o preto sou mais forte. Ah, tá no pescoço, mas agora mano eu vou te falar. Esse aqui é somente um símbolo, uma fita pra representar. Porque cê sabe agora, meu mano, que nessa fita cê logo desaba. Eu não preciso armar com arma, porque eu mato mesmo com as minhas palavras. Mas não dá nada, cê sabe agora. Eu falo nessa fita que é assim. Você falou do meu cabelo roxo, cê toma fantasma com um bote que fala que é lean. Mas não dá nada, cê sabe. Cê quer se entrevistar? Só que não dá nada, eu sou do boom bap mesmo lá. Se no trap nós vai inovar.
É do boom bap, é do trap, fica bem tranquilo. Eu faço o meu flow fazendo aquele show. E no final de tudo, os Zulus vão é Brasil bom que faz o rock and roll. Filha, você nunca me olha nessa cara. Você sabe que a flowzada tá independente de tudo que eu faço. Vai ficar com a boca mais cheia do que pra ter os dentes. Cala sua boca, cê sabe que nessa vida cê fica sem função. Você falar que cê é rock and roll, só que eu sou da favela e prefiro um batidão. Um batidão, cê sabe, mano, agora cê sabe. Agora na sinceridade, um batidão é no funk mesmo. Que os membros conseguem se expressar de verdade. Você quer ter se expressar de verdade, só que você não tá tendo sua capacidade de olhar pelo mundo a sua maldade. No final você quer falar que seu punk é de verdade. Acho que não, só pra você entender como que eu explico a esses moleques. Porque o rock eu represento das antigas, todas seus estresse, nós anos de velho. É, só que agora, sabe que nessa vida pra você eu só lamento. É que o funk pode ser uma distração pra fugir da vida, que é muito sofrimento. Só que você sabe agora, como eu te mando o papo que é de verdade. É que eu entendo todo mundo que canta funk e usa droga, porque todos querem fugir da realidade. Todo mundo quer fugir da realidade, por isso que eu falo, eu tomo uma água, prefiro até fumar uma maconha, desculpa, porque eu sei dos demônios na cabeça na madrugada. Eu sei que eles querem me destruir assim como eles querem destruir você. Só que uma coisa é você tentar superar, outra coisa é você se render e se vender. É, só que na verdade agora, mano, nessa fita eu falo que nessa você tá de caô. Na verdade eu enfrentei os meus demônios, olharam pra mim e eles se amedrontou. Por isso que eu falo agora, mano, e agora nessa vida tem que ficar ligeira. A madrugada é até aqui, mas eu te garanto que eu sou bem mais cabreira. É disso que eu tô falando, família! Batalha pesada, segundo round na casa! Zuluzão atacou, Naju respondeu, 30 segundos pra galerinha de casa voltar. Seriedade no bagulho, hein, mano? Vote com consciência sempre. Bora, bora! Tá começando a voltar ao normal e queremos vocês com a gente mais e mais vezes, compartilhando todos os nossos vídeos, assistindo quando sai no canal do YouTube, certo, mano? E é isso. E essa semana tem novidade. Vai ser definitivo, vamos soltar a data oficial, vamos soltar o local do aniversário e o bagulho vai ficar louco. Aguarde! Terceiro round na casa! E agora? Quatro, dois, dois, dois. É só um Zildjian pesado da tribo que ele sem tem, isso é matar! Ok! Isso é matar! Ok! É só um Zildjian pesado da tribo que ele sem tem, isso é matar! Ok! Isso é matar! Ok! Você falou da cor da nossa pele. Essa é uma vida que eu entendo e nem reclamo. É difícil entender como uns nascem com tudo. E as pessoas da nossa cor às vezes morrem só tentando. Essa é uma luta que é difícil, mas eu assinei essa luta e vou correr além do início até o fim. Por mim e meus irmãos, cê sabe aqueles de verdade que eu nunca vou deixar na mão. Então vamos correr junto até se não tiver dinheiro pra poder entender que o produto cê deu nos pretos não ramela. Até porque pra nós vai ser tudo contraditório se falar demais e não entregar marmita na favela. Sabe por quê? Porque os caras tão pensando em pintar muro e fazer tudo em época de copa. Só que não se preocupa com o próprio mano que tá dentro de uma grade ou tá passando uma droga dentro da escola. Tá passando uma droga dentro da escola e se tem verba, a polícia chega em peso fazer de volta. Eu não entendo e os menores se perdendo. E pra isso eles fecham os olhos e fingem que nem tão nem vendo. Eles fingem que tão nem vendo porque eles tão preocupados com os gangsters de hype que faz treta na internet. Porque é muito fácil falar do que se ama, não do que se sente, daquilo que na vida só te entrete. Por isso que eu falo tudo que eu sinto. Se é uma roda verdadeira, mesmo nela eu me habilito. Cê sabe que é essa a jogada. Faço jus na minha, mas também sou rainha na sua quebrada. Pode ser rainha na minha quebrada, porque vocês não são tarelas. E Pirituba respeitamos as mulheres. É muito diferente, somos junto com os irmãos. Proceder de lobo alfa, desculpa, é só solução. Realmente esse é o proceder. Cê é negão pela cor, fazer jus às mulheres não é mais que tua obrigação, respeita. E na mesma vida se calar, porque quando uma mina fala, cê abaixa pra escutar. Eu abaixo pra escutar e olho pros olhos vermelhos. Quer mais respeito que isso, eu rimo com cê de joelho. Até porque cê sabe que eu contradizo esses pães. Respeito todas as mulheres, inclusive as velhas mães. Acabou, meus amigos! Palmas pra essa batalha! Isso, galera, batalha monstra, certo, mano? É uma demonstração muito de respeito, mano. Então vocês fizeram um round hoje que, pô, foi além, tá ligado? Então, mano, as ideias mais avançadas vocês vão botar agora, mano. Sorte aí! Você já viu aí como que tá a molecada de 13 anos hoje, né? Zuluzão, primeiro finalista da noite, palmas pra Naju!
falar a verdade, eu acho que não tô bem. Às vezes sozinho espero essa ligação. Chapado e bolado sabendo que você é bem.